Mais uma para me assombrar. Imaginação. Só pode ser imaginação. Então, o efeito da bola que eu tomei. Porque os mortos nunca voltam. Nunca. Neto de Madame Berthe. Eu tô ouvindo as suas gargalhadas, Gianni. Ri. Pode rir. Enquanto você não queima no fogo do inferno. Uma alma penada, uma assombração. Primeiro meu pai, agora de Gianni Nazaré. O que, que uma coisa tem a ver com a outra? É a segunda vez que você tá vendo espírito pela casa. Ah. Vamos mudar de assunto. Vamos. Conhece algum parente da Gianni pra reclamar o corpo dela? Ai. Ué, ai. Nazaré, você não conhece ninguém da família dela? Não só não conheço, como sei que ela não tinha nenhum parente. Eu acho que ela nasceu de chocadeira. Ah, então tá explicada a ligação entre vocês, é daí, né? Ah, que espirituosa ela. Ué, você não tem parente nenhum? Nasceu de geração espontânea, Nazaré? É claro que eu tive pai e mãe, mas só que eles morreram cedo, como os seus. Aliás, você não tem também nenhum parente vivo sequer, já reparou? Eu tenho a Isabel, não é minha irmã? Meia irmã. 50% que fazem toda uma diferença. Ô, Nazaré, e o corpo lá da Gianni? O cadáver dela tá lá esperando no necrotério ser liberado. Mas que garota insuportável! Eu não quero falar mais sobre esse assunto. Aliás, eu não quero mais que ninguém diga o nome Gianni aqui dentro de casa. Ninguém. Para não, com Nazaré, isso. Se você é amiga dela, não tá se importando, não sou eu que vou ficar esquentando com essa história. Acorda, preguiçoso. Já passou da hora de levantar. Peraí. Não. Agora não dá nem pra comprar nem sardinha em lata, que dirá peixe fresco. Bom, a culpa é sua, né? Que me faz esquecer da vida. Qual o problema? Um dia ou outro dormir assim até um pouquinho mais tarde. Eu adoro. Não. Isabel, não. Você não pode dormir mais. Vai. Tá vendo? Isso que dá dormir com o patrão, tá? Depois a gente não pode nem inventar uma desculpa pra chegar atrasada. Eu não tô falando como patrão. Tô falando como seu namorado. E é sério, vai. Você vai querer que eu enfrente a fera sozinho. A fera, por acaso, é minha mãe? É, por acaso é. Ah. Não, sério, desculpa. É o que eu... Sua mãe já não gosta muito de mim. Se ela me vê saindo do seu quarto a essa hora, né? Deixa de ser boba, Edgar. Vai, minha mãe é super liberal. Tudo bem, eu vou descer com você pra te proteger da fé. Tá bom. Mas você me dá um beijinho? Não, nada disso. Pode ficar no seu lugar aí, depois você fica colocando a culpa em mim que chega atrasado. Tá bom, vamos, vai.